aqui no Vaughan Mills, um shopping muito bonito perto de Toronto, tem uma atração quase escondida. Parece uma loja da Lego, mas é o Legoland Discovery Centre, que eu vou te mostrar agora. Vou com as meninas brincar um pouco com o Lego. Vamos lá. Logo no começo, você vê como que é feita a peça do Lego. Olha lá, a Vitória tá ali, é onde essas bolinhas são levadas para um lugar aqui, que leva ela para esquentar aqui no heating. Ela esquenta, aí depende do formato, aqui onde a Giovana tá, ela vai ser prensada. Tá prensando aí, Gigi? Prensa aqui, ó. Vai ser prensado. E o final, ela vai ser pintada aqui, ó, que dá cor, né? Que legal. E ali tem um contador ali, quantas peças são feitas. Nem sei que número é esse. 265 bilhões, 457 milhões, acho que é isso. Nesse lugar aqui, olha que legal, você sabe quanto que é, quantas peças são seu peso, ó. Da Gigi, ó, 10.500 pecinhas de Lego, ela pesa. Converta seu peso em Lego Bricks, em Lego, as peças de Lego. Olha que legal, na Niagara Falls, um barco de Lego aqui, olha que legal isso aqui. Aqui o hockey, olha que legal isso aqui. Imagina fazer um estádio de hockey. Olha quanto bonequinho de Lego que tem, ó. Aqui você faz a sua torre. Depois tem um botão ali que você aperta, que o chão treme para ver se você fez uma torre que aguenta terremoto. Olha lá, ele tá mexendo. Olha que legal isso. Olha lá, ela mexendo.